Fala galera, aqui é Douglas Oliveira do canal Spotting Gru. Este avião que vocês estão vendo aí, né? Ele ia pousar agora no aeroporto de Guarulhos e acabou tendo que arremeter. O motivo eu não sei o porquê, mas pelo que eu vi, ele arremeteu. United. Então, 787 Dreamliner, número de registro N12012, partir de Chicago para JR, São Paulo. Olha a curva, que lindo, cara. Fazendo aproximação novamente para fazer o pouso em Guarulhos. Agora são 9 horas da manhã. É isso aí, galera. Agora ele vai dar a volta de novo para iniciar o pouso novamente. Tá 3310, vento 0905 nós, autorizado a decolar no zero esquerdo. Com 1160, chame controle, 119375. 119375 para o 1160, uma boa. Boa, Gol 1238, bom dia, linha, mantém no zero esquerdo. Bom dia, faz um lado do gol ali e mantém no zero esquerdo. Bom dia, faz o gol ali e mantém no zero esquerdo, 34 no meio. Gol 238, autorizado decolar no zero esquerdo, uma centena 5 nós.
agora pousou com sucesso.